Somos o True, estamos no Tenda! Essa música que vocês acabaram de ouvir, ela se chama Hellborn. É a música em comemoração a 11 anos do True. Espero que vocês tenham curtido. A letra dessa música traduz muito da temática do nosso próximo trabalho. O True tá voltando agora, depois de um hiato de 3 anos. Ali nós tivemos um trabalho lançado em 2012 pela gravadora Oversonic Music. E nós vamos lançar um material ainda em 2017. Ou com temáticas baseadas e composições baseadas nessa música que nós apresentamos hoje. Meu nome é Marcelo, sou guitarra e vocal. Eu sou o Anderson, batera do True. Sou o Greengo, baixista e backing vocal. Então vocês podem encontrar mais do nosso trabalho no nosso site, truethrash.com.br. Lá vocês vão ter acesso à nossa página do Facebook, Instagram, YouTube. Esperamos que vocês curtam a nossa página. Valeu! True! É.